A Brava Arquitetura Inteligente aceitou esse desafio de fazer um restaurante mais ousado, mais incomum e que remetesse toda a linha da culinária japonesa. Nós procuramos, né, através das formas de divisórias, através da iluminação, deu um resultado super interessante com relação aos mínimos detalhes. Assim. E eu acho que vale a pena vocês virem ao Iguatemi e apreciar o ambiente e a culinária do restaurante Hiyori.